Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta a Spellcaster Universe. Mais uma campanha aqui no canal do Aka Mais, que é um prazer ter vocês comigo. E galera, nessa campanha nós vamos continuar nossa jogatina lá com o Arcanum, certo? Por que que a gente vai continuar isso aqui? Porque nós vamos aproveitar os bônus que nós ganhamos da campanha anterior, tá bom? Então, basicamente, nós vamos continuar aquela saga, né? O exército do Darkness aqui chegou, tudo mais, né? Então a gente habilita os eventos aqui. Eu esqueci de aceitar, né? Putz, eu não salvei depois. Aceita esse feito aqui. Enfim, deixa eu fazer isso aqui rapidinho, galera, já volto com vocês. Ok, galera, e agora, né? Que eu transformei todo mundo em alguma profissão aqui, tá vendo? Todo mundo, todos os estudantes se transformaram em alguma coisa. Temos aqui os formados, né? Os prestígios que a gente ganhou, os pontos e tudo mais, certo? Além disso, nós liberamos um spellbook raro aqui, certo? End the game. Vamos terminar e daí nós podemos continuar a nossa campanha. E como sempre, estou ao vivo aqui na plataforma roxa. Nós vamos decidir junto aqui para onde nós vamos. Ok, por uma votação aqui, galera, nós vamos jogar no deserto. Infelizmente aqui, a fome, né, e o cansaço, eles pegam mais rápido os nossos estudantes. Contudo, a gente vai ter oportunidades especiais aqui com os gênios do deserto. Então, antes da gente clicar aqui, eu vou pedir para você deixar aquele like. Se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever, ative o sininho aí, que vai ser um prazer ter você comigo, tá bom? Let's go, galera. A gente pode pegar livros nível 2. Yes! O que será que a gente pega, hein, galera? Tem Magical Cooking Manual, Draconic Legends e The Lord of Evil Biography. Clicando neles, né, a gente vê o que a gente consegue ter. Aumenta todo o poder... toda a reputação ganha com o Lorde das Trevas em 50%. Isso aqui é bom, né? Porque você consegue atrasar mais rápido ali como o avanço dele, o despertar dele, que não é ruim. Magical Cooking, os refeitórios dos estudantes é um pouquinho melhorado aleatoriamente, né? É da categoria mágica. Que também é bom, ainda mais pro lugar que a gente tá, que é no deserto, que justamente tem problema com a fome dos estudantes, né? E tem o Draconic Legends também, que começa o jogo com uma carta dragão turquesa, né? Dragão turquesa, salvo engano, ele tem uma chance ali de melhorar a magia arcana dos jogadores. Acho que é isso, galera. Beleza, galera. Escolhemos aqui The Lord of Evil's Biography, tá? Isso aqui, querendo ou não, vai ser bom. Nós fomos amaldiçoados. Eu preciso escolher uma nova maldição que vai terminar em cada nível. O quê? No final de cada nível eu tenho que escolher uma maldição. Não quero maldição não, cara. Todos os novos professores têm uma ou duas flaws extras, né? Dois problemas extras ali, um ou dois. Os novos estudantes, na média, são mais pobres do que o normal. Os nossos estudantes, eles... O quê? Ok, galera, infelizmente eu não sei, eu não consigo traduzir isso aqui, tá? Aqui fala maldição da preguiça, só que o que ele tá falando aqui pra mim não faz sentido. Seus estudantes precisam crescer mais frequentemente em rajada, sei lá, eu não entendo o que é o bursts aqui nesse caso, não é uma palavra que eu uso geralmente. Enfim, então como eu não sei o que é isso aqui... Isso aqui deixa professores piores, né? Eles sempre vão vir com uma falha extra, né? Uma ou até duas falhas extras. Esse aqui deixa os alunos mais pobres. Sinceramente, dinheiro no início do jogo faz diferença sim, só que faz muito mais diferença professores ruins, tá? Então nós vamos escolher a maldição da pobreza nesse caso aqui, tá bom? Beleza. A Citadel da Areia, né? Vamos lá, galera. Então, o Grande Deserto é um lugar perigoso e uma terra hostil. É um lugar perfeito para se esconder uma escola das forças do mal. Do contrário, né, por outro lado, não é um lugar muito bom para os alunos, para os estudantes viverem. Também você tem que ficar ligado nos gênios do deserto. Eles são criaturas mágicas instáveis. E aqui eles me deram três opções, né? De qualquer forma, nas opções, nós vamos ativar esse Heat Wave aqui, que é justamente aumentar o cansaço e tudo mais dos alunos. Em contrapartida, pessoal, essa primeira aqui, eu posso pegar o Magical Hat, que salvo engano ele tira defeitos dos professores, aumenta a pedagogia, enfim, é uma ótima carta. E ainda me dá o refeitório dos staff, né, que também é muito bom pra gente. Isso aqui me dá mana alquímica, que também é muito bom, tá? Me lembro de salas da alquímicas ali muito boas. Ou essa terceira opção, que me dá duas cartas, né, de Large Hourglass, grandes ampulhetas aqui. Eu não sei o que essas ampulhetas fazem, pessoal. Dado que eu não sei o que elas fazem, eu acho que nós vamos com a primeira opção.
Vamos lá, galera. Vamos pegar a primeira opção, então. Magical Hat, que é maravilhoso, né? Um professor sem um Magical Hat como isso... É? Ele se sente pelado. Professores ativos nessa sala tem... Opa, deixa eu pausar o jogo aqui. Esqueci de pausar. Professores ativos nessa sala têm uma chance de melhorar a sua pedagogia, porque é maravilhoso pra gente, né? E aqui o Bright Staff, ele permite até 7 membros do staff, né? A diminuir, enfim, ter todas as suas necessidades atendidas aqui, certo? Maravilhoso, galera. Ok, eu acho que os caras vão vindo aqui, desse lado, certo? Já que eles vão vindo aqui, a gente tem que começar a fazer as coisas aqui. Vamos lá com um dormitório primeiro. Bora botar um dormitório aqui. Lugar pra gente construir é pequeno, hein? Vamos colocar um dormitório aqui pra galera. Coloca aqui mesmo, tá bom? Coloca um refeitório aqui do outro lado. Certo? Um refeitório aqui em cima. Não, coloca aqui do outro lado. Coloca um refeitório lá do outro lado. Fechou. Vamos... Student Hall. Student Hall é muito bom. A gente vai colocar. Do staff. É só um? Só um, né? Tá, então coloca... Por que eu não consigo colocar em cima? Why? Realmente tem que ser no chão? Tá bom, então vai aí. Student Hall pode ser em cima, certo? Pode ser. Então coloca... Aqui em cima, fechou. Isso aqui é o do staff, certo? Exato. A gente pode colocar esse magical aqui? Não, não pode, né? Que pena. Tá bom. Então, por enquanto, tá colocado aí. Eu ainda não vou habilitar novas casas aqui, não. Vamos comprar umas cartas aqui e ver o que vai sair pra gente, galera. Sala de natureza, que é maravilhoso, né? A gente já tem uma sala de estudo. Eu acho que tem que ser ela mesmo. É, definitivamente a gente vai com a sala de estudo aqui, então. Vamos comprar outra carta. Mais um dormitório. Pra gente vai ser bom. Lembra que a gente precisa, né? Os caras vão sentir mais. Tem o banner das escolas também. Não é ruim, mas eu não quero. E o cartaz, né, do estudante do mês, que dá um estudante modificador que permite ele aprender mais rápido, apesar dele ficar cansado mais rápido. Eu prefiro, no caso do dormitório aqui, porque a gente vai precisar de mais dormitórios, tá bom? Vamos comprar outra carta aqui. Sala privada? Ah, o lugar pra galera dormir, tá certo. Mais um teacher lounge aqui, que não é ruim. E a livraria. Livraria é muito bom pra gente, galera. Muito bom, tá? Vamos pegar a livraria aqui no caso. Eu acho que não dá pra comprar mais uma carta, né? Pelo menos começamos, né? Com Nature Room. Vamos colocar ele... Pode ser desse lado? Ou desse lado? Pode ser desse lado. Vamos colocar ele pra gente ensinar Nature Room aqui, né? Magia da natureza. E vamos ver aqui. Esse cara tem uma ótima pedagogia. Infelizmente ele é Elder. Elder é muito ruim. Esse aqui tem apropriado, né? Lawful Evil. Não é o ideal. Ele é inspirador, muito bom, corajoso. Relaxado, que não é assim, maravilhoso. E ainda aumenta. Dá mais fome na galera. Oh, crap, eu cliquei sem querer, galera. Ah, eu cliquei sem querer. Tá bom, começamos bem. E agora vamos contratar mais estudantes aqui, né? Neutral Evil, tem muito dinheiro, meio lento. A gente precisa desses caras agora, então só vem. Neutral Evil, normal e tem muita grana. Ugly e procrastinador. Tá bom. Aparentemente procrastinador é uma coisa boa, é isso? As ações são mais... Ah, não, são 25% mais lento. Não, na verdade é horrível, né? Na verdade é horrível. Mas vamos botar ele aí, vai. Bit slow. Neutron. Alchemy, Apprentice, Worker e Well-Behaved. Maravilhoso, né? Infelizmente ele é covarde, que não tem problema pra gente. Death. Death é triste, né? Death é muito triste. E juntando Death com o Bit slow, fica muito ruim. Ele é trabalhador. Ele aprende alquimia 25% mais rápido. Será? Será que vale a pena? Beleza, galera. A galera quer que a gente pegue, então vamos pegar. Esse é diligente. Diligente sempre é bom. Ele infelizmente meio lento, pobre. Tá. Esse cara, por causa do Pretensions, eu vou jogar fora. Jack of All Traders. Todas as magias do primeiro nível 100% mais rápido. Muito interessante. Mas ele não aprende justamente Natural Magic, que é a única coisa que a gente vai ensinar no início. Interessante, hein? Vou pegar esse cara, vai. Deixa ele aí. Tem grandes problemas, não. Beleza. Outra coisa que a gente pode fazer é justamente colocar... What?
Pera. Por que que eu não consigo colocar a livraria? Não faz sentido. Um segundo. Galera, eu confundi essa carta, tá? Isso aqui é um item. Vamos colocar ela aqui. Ela basicamente deixa a sala 35% mais eficiente. Eu não queria ela, não. Eu peguei ela bem sem querer mesmo, sabe? E esse negócio, isso aqui eu ainda não consigo colocar em sala nenhum, certo? Certo. E eu tenho mais um dormitório aqui. A gente pode colocar esse dormitório um em cima do outro. Eu não acho que é a melhor opção. Infelizmente eu não consigo colocar aqui. Eu consigo colocar aqui. Consigo colocar desse lado aqui também? Consigo, né? Botar aqui esse dormitório. Beleza. Então, dormitório a gente tem. Aumentar a velocidade, deixa a galera chegar, né? Infelizmente a gente só ensina magia da natureza por enquanto. Só que tem muita coisa pra gente fazer ainda, tá? Vamos dar prioridade, vamos ver o que a galera vai fazer aqui. E eu só vou fundar as casas, galera. Até poderia fundar uma das casas agora, mas eu vou deixar pra fundar as casas somente na hora que vier os objetivos, tá? A partir dos objetivos definidos... Cara, o cara já chegou aqui dormindo, olha aqui que insano. A partir dos objetivos definidos, daí sim nós vamos fundar as casas. Os villagers aqui acabaram de chegar pra falar com a gente. A gente pode ganhar 125 de light mana e perder 10 de reputação com a Inquisição. Não é o ideal. A gente pode ganhar 110 de natural mana, o que é bem interessante. Vou receber 140 de shadow mana e perder 20 de reputação com eles. Ganhar 5 de reputação com o Lord of Evil. Nesse caso aqui, a gente vai ganhar 110 de natural mana, me parece interessante. E já vamos puxar a carta da natural aqui. Tem um fauno. Essa criatura fica andando pra lá e pra cá. E diminui o aumento justamente do tardiness, do cansaço, da fome e do Bored Room da galera. Bem interessante, já que a gente tá jogando no deserto, a gente tem penalidade justamente pra isso, né? Então muito interessante ficar de olho nisso aqui. Tem um estábulo que justamente é uma sala que aumenta mais o Beast Magic da galera, né? Mais um lugar ali pra galera ensinar, que é muito interessante pra gente também. Ou eu posso simplesmente recrutar 5 novos Werewolves, né? Werewolves é ok, não tem grandes bônus, mas são 5 novos alunos pra gente, né? E ter 5 alunos a mais pode ser bom. Beleza, galera. O pessoal escolheu Werewolves. Então vamos recrutar eles aqui. Querendo ou não, a gente vai ter mais alunos estudando. Provavelmente vai gerar mais manas pra gente, né? Eu espero. Chaotic Evil não é o ideal pra treinar isso aqui. Não aprende muito magia arcana, tudo bem, a gente não vai ensinar magia arcana. Reduz todas as perdas de vida em 20%, também inútil pra gente, né? E lembrando que o Werewolf, ele justamente recupera a vida no tempo ali, enfim. Nada demais também. Esse cara aqui é pobre, tá? Ou seja, a gente não vai ganhar grande grana dela. Só que a gente precisa gerar mana, então vamos colocar ele aqui, tá contratado. Dumb é terrível, Dumb a gente joga fora, galera, não dá. Bit Slow, pode ser. Ugly... Old Fashioned, tá bom. Dá pra tankar os dois. Dá pra tankar os dois. Well Behaved é interessante, Worker é muito bom, tá? Pobre, tá bom, seja bem-vindo. Popular, cara, isso aqui não dá, tá? Isso aqui não dá. Isso aqui, ele... Ah, não, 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 isso aqui é tranquilo. Isso aqui é tranquilo. Eu tava pensando que era outra... Que era outro comportamento aqui. Mas tá, isso é Miserable também, né? Meu Deus, vem girar mana pra mim, vai. Bit slow, ok. Agressivo não é tão bom. Slow... Ah, vai embora. Cara, tinha slow e worker. Na verdade, ele tinha uns negócios que combava. Deveria ter pego. Tá bom, ok. Let's go. Vamos lá, galera. Vamos nos eventos aqui. Você primeiro. Tem mais alguém querendo entrar aqui. Smart, maravilhoso. Covarde, não tem problema nenhum. Got. Ou seja, ele não aprende Light Magic. A gente não ensina Light Magic. Seja muito bem-vindo. Inclusive, vou renomear essa pessoa aqui. Quem quer ser essa pessoa, galera? Ok, galera, esse aqui então vai ser o Gabrick Boy da família, sim, tá? Tá colocado aqui o primeiro cara esperto aqui que a gente tem, tá bom? Let's go. Albart, quase um sim, ó. Yizen. melhor, Aizen, né, no caso. Chaotic Neutral, interessante. Muito bom pra aprender magia da natureza, né? Infelizmente ele é pobre, covarde, bully. Tá. Diminui a sanidade dos alunos próximos. Isso aqui é muito ruim. Eu vou jogar fora, não quero não. O Sherry também não dá, né? Ele justamente diminui o tempo de aprendizagem dos outros alunos. Esse cara aqui poderia ser maravilhoso. Eu jogaria fora do mesmo jeito. Imperativo é tranquilo. Imperativo é tranquilo. Miserável, Bit Slow, Neutral Evil. Eu quero um Neutral Evil? Acho que não. Aliás, perdão. Eu quero um miserável imperativo que não vai aprender direito? Acho que não. Não vale a pena.
De novo, cara. Smart mais allergic pollen, né? Não aprende magia da natureza. Se move muito rápido. Você vem, vai. Vamos ver o que isso aqui tá. Vamos ver o que você quer. O rei! E aí, rei? Vai me dar 200 de ouro ou vai me dar uma carta de 3? Acho que uma carta de 3 é melhor do que 200 de ouro. Uma carta de 3, me veio um Janitor Lodge, que é bem interessante. Enchantment Shop, muito bom. Talvez isso aqui seja The Way. E tem um Chamber of Truth, tá? Que também é um lugar que ensina retribuição. Beleza, galera. Todo mundo falou pra gente ir com Enchantment Workshop aqui. Vamos colocar, vamos contratar um professor. Isso aqui tem uma pedagogia boa, isso aqui é medíocre. Tá bom, então tem que ir na boa. Elder, muito ruim. Demoralized, muito ruim. Mas ele tem Ancient Wisdom, que dá 10% mais de aprendizado pra galera. E ele é erudita, que aumenta também em 10% o aprendizagem da galera. Só que é Elder, né? Muito mais lento. Muito mais lento. E ainda deixa os caras. Esse aqui é clumsy. Tá bom, não tem nem o que falar aqui, né? Infelizmente é você mesmo. Raymond Glassclake. Não sei, só vem. Ok. Ok, galera. Mais uma galera visitando a gente aqui, ó. Guilda dos Aventureiros. A gente pode escolher uma carta de 3. Escolher uma carta de 3. Isso aqui faz o quê? Blow up things. Mend folks. Isso aqui é o quê? Saber como que se usa Magical Trinkets. Galera, vamos com o Trinket mágico aqui. Vamos ver o que ele vai dar. Enchantment Runes. Tá bom. Enchantment Runes a gente não pega agora. Necro Staff também não adianta pra gente. Elementalista e Enchantment também não adianta, né? Tá bom. Talvez a mais próxima seja nível 1 encantamento. Runas. Que vai ganhar, gerar mais 30%, né? Porque a gente tem Não, a gente não tem, galera. A gente tem um negócio de encantamento. Ele tem que ter pelo menos um nível em encantamento e runas. Daí ele vai ganhar isso aqui. Bom, isso aqui é o mais próximo que a gente tem, certo? Vamos pegar isso aqui mesmo. Não adianta usar agora. Vamos usar, né? Não vai fazer diferença. Mas também não vai fazer diferença pra gente. Mas é um trinket aí. A gente tem uma grana aqui. Vou deixar esse dinheiro aí por enquanto, galera. Mais uma galera visitando aqui, vamos ver. Hello there! Primeiro dia aqui visitando a gente, né? Ok, pode ter consequências depois, tá bom. Que você quer? E aí, meu querido? Você vai me dar menos 100 de gold pela carta Janitor Lodge. Não é ruim, muito pagável. Menos 25 de gold pra ganhar uma poção, uma carta de Void Potion, que eu não sei o que faz. E uma carta de limpeza, meio meh. Ganhar um Drooler, né? Drooler é o pet que sai limpando por aí. Ou não fazer nada. Bom, nesse caso aqui eu quero o Janitor Lodge, porque simplesmente vale a pena, né? Vamos colocar o Janitor aqui? Ou aqui? Vamos colocar aqui, vai. Nesse canto aqui. Janitor limpa essa galera aí. Aqui pode ser qualquer um, né? Relaxado e covarde é ruim. Clumsy é ruim também. Tá bom, então... Inspirador e erudita. Sério. Meio lento. Bad. Pode ser você, na real, vai. Tanto faz, sei lá. Todos os dois eram ruins. Ok, a gente pode fazer mais coisa aqui, galera. Pagamos as taxas. Teve mais alguma galera entrando aqui. Meio lerdo. Não aprende alquimia. E é demoralized. E é pobre. Meu Deus. 20% a menos de sanity e perde sanity over time. Faz sentido. Pode vir, vai. Tanto faz. Esse aqui é meio lerdo, covarde, mas é esperto. Beautiful, Jack of All Trades, Well Behavior, tá bom, seja bem-vindo. Provavelmente não vai virar nada, mas tá bom. Pocondril que é meio meh. Ugly é meh. Mas tá bom, chega aí. Brilhante é interessante, né? Infelizmente meio lento, apaixonado e aprende alquimia muito fácil. Tá bom, seja bem-vindo. Beleza, ok. E vamos visitar alguém aqui, né, galera? Beleza, galera, vamos começar a visitar os orcs aqui pra pegar 25 de moral com eles, né? O mais rápido possível, justamente pra gerar mais mana da natureza, tá bom? Vamos visitar a galera, vamos ver o que, que tem aqui, mais 10 com eles. Receber 100 de mana, não é ruim. Ou ganhar 20 de reputação. Vamos ganhar uns 20 de reputação com ele. E tá ótimo, acho que isso aqui não ativa ainda. Deixa eu até ver aqui. Acho que ainda não ativou, certo? Precisa de 25, exato. Então mais um pouquinho, mais uma visita lá, a gente ativa pra produzir mais mana da natureza. Ok, aparentemente a galera tá querendo tributos. E aí, o que vocês querem? Vocês querem... A gente vai aumentar a reputação com os orcs por 100 de dinheiros? Cara, vale, hein? Vale, na real vale. Vou perder 100 de coisa.
Tá bom, nesse caso... Cara, a gente tava quase lá, né? Nesse caso aqui eu pago. Pelo 100 eu pago. Pago porque a gente ativa aqui justamente o bônus de gerar mais mana da natureza, tá? Então, valeu a pena. Vamos pegar a galera aqui, ó. Chegou mais estudante pra gente. Dump, dump é meh, né? Vambora. Smart, smart é bem interessante. Tá bom, pode vir. Esse daqui tem muito dinheiro. Diminui a sanidade da galera. Meu Deus, vai embora. Imperativo, unbreakable, interessante, bit slow. Vem, ok. É isso, vambora. Vamos puxar uma carta aqui, galera, de Alchemy Deck agora. Blue Dragon, interessante. Ver o Alambique também, que também é interessante pra gente, né? Personagens nessa sala justamente vão começar a gerar álcool. Álcool gera poções pra gente, né? A gente pode fazer poções. Mas veio outro workshop de encantamento. Cara, eu vou pegar o workshop nesse caso. Vamos com o Enchantment Workshop, galera. E vamos colocar esse carinha aqui nível 2, tá? Porque aumenta um pouquinho a eficiência aqui. Eventualmente a gente pode fazer as outras coisas. Transformar isso aqui num Sculpture Workshop. Ou num ou nessa outra... O que isso aqui faz? Lá foi estudantes aprendem 60% mais rápido. Uau, isso aqui é insano. Era aquilo ali sim. Mais estudante, certo? Não, solstício bom. O que que acontece? Perde 100 manas de natureza e pega um dolmen. Ok. 50 de dinheiro e pega um refeitório. Ok. Ou 5 de prestígio. O que seria interessante, né? Bom, galera, geralmente aqui eu pegaria o refeitório nessas condições, justamente porque a gente tá no lugar onde a galera fica com mais fome, certo? Só que eu vou pegar o dolmen porque eu não sei que carta é. Eu estou curioso. Aqui é uma sala onde a galera aprende druidismo. Interessante, tá bom, não foi ruim não. Foi uma bela trade aqui. Vamos colocar esse negócio aqui, talvez. Pode ser aqui, eu acho. Coloca aí. Vou achar um bom professor agora. Relaxado e greedy. Greedy é ruim, relaxed é ruim. Ele é um researcher. O que é interessante é inspirador. Esse aqui é um bom professor. Não é unionized, mas ele é greedy, né? Vamos ver esse outro. Os dois são alpha evil. Ok. Apropriado apenas. Hawket Eye não interessa muito. Ex-aventureiro. Que é bom pra aumentar ali a relação com a guilda dos aventureiros, mas ele é clumsy. Clumsy é muito ruim. E demoralizer também é ruim. Ou seja, né? Não tem nem o que falar. Tem que ser esse aqui. Professora Eusébio, só vem. Ok, galera, vamos clicar aqui de novo. Com esse carinha aqui, e aí, bit slow. Tem muito dinheiro, have sleeper, pode ser. Sherry. Vai embora. Sherry, não dá. Tá bom. Tá bom. Meio dumb, miserável. Tá bom, vem porque a gente precisa de mana. Tá bom. Voracious. Tá bom, trabalhador, ambicioso. Pode ser. Demoralized, shitty, comical, beautiful, normal. Pode ser. E é isso, né? Vamos nos aventurar de novo. E já tá com a Orc Guild aqui, que é bem interessante. Mas agora eu quero pegar o bônus 75 eles. Por quê? Porque vai reduzir o custo das cartas em 5%. E quanto mais rápido que você pega isso aqui, menor será o custo das suas cartas todo o tempo, né? Então, sei lá, na minha cabeça faz sentido a gente visitar eles de novo. E aqui a gente só vai aumentar em 10. Só em 10, né? Tá bom, aumenta em 10 aí e pronto. Vamos lá, mais eventozinhos. Provavelmente evento ruim isso aqui, galera, hein? Vamos ver. Não, nosso primeiro objetivo. Tá bom, hora de especializar. Necromancia, Portal Magic e Herbalismo pra aprender o Warm Summoner. A gente só tem herbalismo aqui nesse caso, né? Demonologia, a gente nem tem. E Arcdruid. Só que Arcdruid, será que tem que ter, hein? Você deve ter que ter um nível de druidismo lá em cima, né? Mas ok. Arcdruida, it is. E agora nós fundamos nossa escola, certo? Vamos fundar a nova escola aqui. Vai ser a escola... Galera, esse home aqui ficou muito genérico, tá? Ele é muito bom pra uma coisa genérica. Porque Shadow Discipline Chosen by the Light... Seria interessante se a gente tivesse missões pra isso. Mas a gente não tem, né? Nossa missão é lá pro Druida. E aqui embaixo, apesar dele ter pego Diligent, ele pegou também Jack of All Trends, que justamente ajuda a galera a aprender o primeiro nível muito rápido. Então, se a gente fizer uma casa genérica com essas coisas aqui, vai ser bem interessante pra gente. Deixa tudo permitido. Cara, ao invés de um break, bom, poderia pegar qualquer uma dessas coisas aqui também. Também não é ruim. Vamos pegar Chosen by the Light, eu acho. Deixa tudo permitido. Deixa Jack of All Trends.
Vamos mudar isso aqui pra casinha cinza e eu acho que é isso. Galera, vamos de Unbreakable mesmo, tá? Porque realmente a gente quer jogar todo mundo aqui, certo? Beleza, ok. Então, confirma aí. Primeira casa formada. Vamos formar a segunda casa agora. Vamos ver se ela veio melhor. Light Sleeper não é ruim. Unbreakable de novo, ok? E Passionate. Tá, isso aqui é muito bom. Porque a quarta e a última magia, 25% mais rápida. E nós justamente temos aqui os Arquiduídas, né? Então, isso aqui é maravilhoso pro nosso... Porque a gente tem que fazer. Arcane Scholar. Nossa. Nossa, que terrível. Beleza, galera. Então essa aqui é a nossa casa de druida, certo? Passionate, então, a gente vai colocar Light Sleeper. A galera falou que Light Sleeper no deserto vai ser muito stonks, porque justamente elimina ali um dos debuffs, né, de tiredness. Muito bom. A galera vai conseguir produzir mais mana ali pra gente. Prioridade unicamente em natureza, né? Certo? E nós vamos utilizar esse uniforme. A gente pode utilizar um uniforme mais verdinho, né, galera? Melhor. Ok? Vamos fundar as duas casas aí, perfeito? Perfeito. E agora, galera, eu quero right away. Deixa eu até vir aqui nos... Cadê a galera? Acho que é estatísticas. Não. Deixa eu achar os alunos aqui. Beleza, então esses alunos aqui primeiro. Eu vou jogar todo mundo pra casa genérica, né? Porque não tem por que eles não estarem na casa genérica, já que a gente fundou ela pra isso. E daí nós vamos escolher alguns alunos pra estar na casa de druida, certo? Quem que eu vou colocar lá? Simplesmente os caras mais inteligentes. Vamos ver aqui, galera. Beleza, galera, a gente vai deixar dessa forma aqui então, tá? Por que que eu arrastei esses caras dessa casa aqui pra cá? Simplesmente porque essa também é essa casa, né? A casa genérica. A grande diferença é que ela tem traits, certo? Então ela aprende tudo, tem traits, então deixa a galera aqui. E nós achamos até bons alunos aqui pra druida, tá vendo? Vou passar aqui rapidinho neles pra vocês verem rapidinho, né? O que que elas têm. Tem alguns caras aqui que eu acho que vai dar muito bom, certo? Beleza, então deixa aí, vamos despausar. Mas na real... Vou encerrar esse episódio. Próximo episódio a gente continua com a nossa campanha, tá bom? Mas por ter visto comigo, aquele abraço no ar e até mais. Tchau, tchau.